acelerar o cabresto. Tem gente caindo. No, vamos tá Então, o que que você vai correndo. fazer? Eu vou fazer uma experiência de como assar milho na fogueira. Explica pra nós então. Ó, é o seguinte, só grava. Só vai vendo. Agora vem cá, envolto. Tá aí. O fogo tá pronto. Envolto. Enroladinha. Depois dá uma mergulhadinha no óleo. Aquele negócio do óleo. Agora vem cá. Mano, vai virando. Ó, Cadê ele cá? peraí, agora essa cá. Abre com espaço. Vamos ver. Teoria não vai dar não, né? Tem que olhar meu peito, tá pegando fogo. Derreteu. Ficou que nem queijo. Olha que toda. Ah, joga olha o tema. Joga mais. Olha o tema demais. Jogou tudo. Coisa é. E agora? Será que vai dar aqui, ó? Jogar pra cá. Tempero. Fazer que chegar fogo. Vamos fazer uma pipoquinha no style. É assim que era feita a pipoca nos tempos das cavernas. 7 minutos. Sabia que ia ter pipoca, mano? Sim, é. Como você acha que esse fogo já pipoca? O negócio do bárbaro botou fogo na plantação de alguém. Deu um floco na fogueira aqui. Deixa eu ver se ele chá. Então meu guerrinho, vou botar fogo na plantação de milho desse cara aqui. Ele vai vir. Um dia eu vou matar meu boi. Tô pegando fogo, bicho! Estoura mais uma! O fogo, mano. Descreva o sabor. É bom! Descreva o sabor. Como se fosse pipoca de cinema. Eu nunca fui no cinema. Também. Olha lá, estourou ali, ó. Olha lá o pacotinho. Tá ali? Tá ali, ó, né? Que ele tá Vai certo. queimar, vai queimar. Ô, Mar, sabia que no cinema fez fazer pipoca com sabor? Tipo, ele com essas coisas, ele pega a gordura, que ele acha que igual uma coisa e estoura a pipoca. Legal. Aí eles fritam 8 quilos de bacon, pega a gordura e faz pipoca. A mesma gordura do bacon. Eu também acho que eu quero Depois vai uma pipoca pra não? O que a gente tá fazendo aqui? Não, nem fácil. Não, aqui mesmo. Cadê o fogo ainda, cara? Tá ele pegando fogo e caindo aqui no papel. Pipoquinha do style, Zangara Revolution. Pipoquinha Zangara Fireball Revolution. Agora você esperar o ponto. Esse papel é rebelde, ele não quer parar de queimar. Ele não para de queimar, mas Olha o não cheirinho. queima. Só cheirinho aqui. Eita, cheirinho de Não, tem cheirinho aí, galera. Tem que tomar, não chegar essa tecnologia, não. Cheirinho. Mano, Nossa, cheirinho de pipoca. Ele é rebelde, ela não para de pegar fogo, mas também não consome. Acorda, pô. Nossa, mas tá pipocando. Olha aqui. Ih, não queimou porra nenhuma. Você viu uma pipoca, pelo menos, cara. Mas é o cheirinho. Cheirinho deu. Joblão! Vamos comer o cheiro. Hã? Ah, cara, tem pipoca pra dentro. A pipoca tá boa? Demais. Não, é tá putadinha não. Uma pessoa. Vamos fazer um dia direito.